O que aconteceu com o time da Noise? É indescritível o quanto o time da Noise caiu de rendimento. E é óbvio que a saída do Bug contribuiu pra isso. A real é que ainda está havendo um bate-cabeça ali no time, principalmente em relação ao da Cruz. A real é que o time ainda não conseguiu encaixar com ele. Não por erro dele ou de alguém, a real é que não bateu. Além também de que quando o Luca foi contratado, todo mundo achava que ia dar uma melhorada. Mas até então não foi isso que aconteceu. Porém, a base do time ainda continua muito forte. Jordan é um jogador absurdo. É o melhor suporte do cenário, sem dúvidas. Tuzinho dispensa elogios, o cara é brabo demais. E polêmica aí, é atualmente o melhor WM do cenário. Da Cruz e Luca ambos jogam demais, só precisa encaixar. E um cara que vem fazendo muita falta é o Lzinho, que por problemas pessoais acabou dando um tempo, mas que já deve estar voltando. Comenta aí embaixo sua opinião. 2 cliques na tela se gostou do vídeo.